Um olho treinado distingue o fruto da Capsicum frutescens pura pela sua ponta com um toque verde que rapidamente desmaia num vermelho espampanante. Malagueta de nome enquanto adulta e Piripiri quando infante permite ao lusófono mais audaz uma viagem que começa no paladar e termina na secreção involuntária de quase todos os fluidos corporais. Carregadinha de capsaicina, uma substância que funciona como um irritante para os mamíferos, a malagueta é um fruto que à primeira vista nos vai mexer com a gula. Sendo irritante, levanta-se a questão de porquê que a planta se faz apetecível por um lado e depois maldosa por outro. Para nós, é um gosto adquirido pelo hábito e o seu consumo provoca salivação, dor, sudação, aumento de temperatura e dilatação das mucosas que agora partilhamos junto com o chefe Henrique Sapsoa. Pois é, hoje temos um programa bem picante, a Malagueta. Nós, na nossa história, temos uma ligação muito cúmplice com a malagueta, principalmente depois das nossas viagens por África. Tenho aqui várias variedades de malagueta. Esta mais redondinha parece um pimento pequenino, mas cuidado com estes meninos, que são bastante picantes. O pimento lampião. O padrón, muito conhecido. O piripiri, que é com esta que nós vamos começar. Eu vou começar por uma receita muito, muito típica. Aliás, pelo menos é o nosso fast food. O frango com piripiri. Tenho um frango aberto. Vou começar por fazer o piripiri, ou pelo menos uma versão de molho piripiri. Eu pus aqui esta tábua por cima da vossa tábua normal de corte. Tenham atenção sempre que usarem as malaguetas, ou usem luvas, ou tentem não usar a mesma tábua, porque já sabem que tem que haver alguns cuidados. E eu vou usar aqui um pouco de todas. Tenho noção que vai ficar bem picante. As menos picantes são estas. As mais picantes são estas e estas. Portanto, estes aqui, cuidado com eles. Estes aqui, não tanto. Ou se quiserem atenuar o sabor do picante, podem sempre usar pimento. Também ajuda. E vou retirar as sementes, que é a parte mais picante. E vou juntando aqui no copo. Este molho depois podem guardar num frasquinho e aguenta um bom mesinho à vontade. E sem precisarem. Aliás, à medida que o tempo vai passando, ele até vai ganhando mais potência. Mas posso dizer que o frango piripiri é das receitas mais internacionais, pelo menos associadas à cozinha portuguesa. Felizmente ou infelizmente, porque é um facto que nós consumimos muito frango, mas também é um facto que não são essas receitas as nossas receitas mais tradicionais. Eu, o tempo que vivi na Austrália, quando cheguei lá, toda a gente me vinha falar numa cadeia do tipo de fast food de frango com piripiri. Quando fui provar, não tinha nada a ver com aquilo que nós comemos cá. Aliás, a qualidade era bastante má e fiquei um pouco triste com a ligação, ou pelo menos com a associação à nossa cozinha, porque não é de todo real. Mas esta versão que eu estou a fazer hoje é apenas mais uma versão. Nós realmente somos especialistas em frango no churrasco. Portanto, eu vou grelhá-lo ligeiramente aqui na chapa e depois então vou pincelá-lo com esta mistura e levá-lo ao forno. Convém sempre juntar o molho depois de grelhar. O que tenho aqui já chega. Pelo menos para o frango já chega e sobra. 2 a 3 dentes de alho.
uma colher de chá de colorau, azeite, suficiente para cobrir as malaguetas, e o sumo de meio limão. E vamos agora triturar tudo. E aqui fica o resultado final. Vou colocar numa taça. O frango, ou compram já aberto, como se fosse para grelhar, ou então pedem no talho para vos abrirem o frango. Estou só a retirar aqui o excesso de gordura. Bem quente. Já que não vamos conseguir grelhá-lo nas brasas, que seria o ideal, vou tentar replicar aquele tostadinho da pele. O forno também já deve estar bem quente. Tenho o forno a 190 graus. Vamos então colocá-lo. Vamos temperar o frango bem com sal. Pimenta não vai ser preciso, já vamos ter aqui o nossa pasta. E vou pincelar com a pasta piripiri. Vão ver que no final vai ficar com um aspecto delicioso. Virar. Parece muito sal, mas não se esqueçam que estamos a temperar a peça inteira. O sal vai custar mais a penetrar o centro da carne. Pincelar bem o frango. Agora vai ao forno cerca de meia hora. Fiquem de olho para não queimar a pele. Esta receita é uma receita inspirada nos sabores norte-africanos. E vou fazer uma pasta ariça com malaguetas. Podem usar secas, eu vou usar frescas, mas a versão original até muitas vezes é feita com malaguetas secas. Mas estas pastas são ótimas depois para barrar em carne ou em peixe, marisco. Neste caso vou fazer com peixe branco, portanto a brota fresca, em filete. Vamos juntar aqui neste copo o alho. Vou deixar as sementes da malagueta, que estas malaguetas não são muito picantes. Uma colher de chá dos cominhos em pó e uma colher de chá dos coentros em pó, azeite, o peixe tenho aqui à brótil, temperar com flor de sal. E barrar com um pouco da pasta ariça. De um lado e do outro. E vamos deixar o peixe na pasta cerca de meia hora. Para acompanhar e para nos mantermos aqui no espírito norte-africano, já cozinhámos uma vez, não sei se lembram, bulgur. Fizemos numa salada. O bulgur é parecido com o cuscuz, tem um grão um pouco mais grosso. Demora um pouco mais tempo também a cozer. Então vou cozer o bulgur cerca de 10 minutos num pouco de caldo de galinha. Enquanto isso, vamos fazer um refogado de cebola e berinjela. Berinjela também em cubinhos. Repararam que eu deixei a pele da berinjela? Neste caso, como estamos a cortá-la tão pequenina, e também está carregada de sabor. Se não gostarem de berinjela, podem substituir por courgette, tomate, legumes do Mediterrâneo.
Vou juntar também só uma malagueta no cuscuz. Temperar com sal. Para já uma boa quantidade de coentros. Vou juntar no final, assim, picado grosseiramente. O bulgur podem servir quente ou frio. Eu pessoalmente gosto dele a temperatura ambiente, nem quente nem frio, que é quando os sabores sobressaem mais. Ele frio acaba por ficar um pouco rijo, mas é ótimo também como uma salada. Lembrem-se sempre a servirem como salada para retirar um pouco antes do frio, para ele ficar um pouco mais mole. Vamos grelhar o peixe. Têm que ter cuidado para não queimar a pasta de malagueta, a pasta ariça, mas vão reparar que depois o cheiro das especiarias vai invadir a cozinha. Estão a ver que com esta crostazinha estadinha das especiarias, mas tenham cuidado para não queimar. Vou escorrer o bulgur. Com o lume já desligado, vou juntar o bulgur e os coentros. E um fiozinho de azeite para soltar o bulgur. Vamos incorporar bem. Dependendo do tamanho do filete e também do peixe que estão a cozinhar, se utilizarem garopa, dourada, robalo, vai variar os tempos de cozedura. Mas lembrem-se que o importante é sempre o peixe não ficar demasiado seco. Podem substituir peixe com o frango, por borrego. Portanto, a pasta ariça dá para usar em muitos ingredientes. Muita proteína e mesmo o acompanhamento também podiam usar o mesmo. Umas colinhas de sumo de limão por cima do bulgur. E por último, o peixinho. Está ótimo. Fio de azeite e, se quiserem, também umas gotinhas de sumo limão por cima do peixe para desenjoar o picante. E cá está mais uma grande receita com malagueta. Depois de cerca de uma hora e um quarto, o franguinho já deve estar bem assado. Está ele. Eu vou só pincelá-lo com um pouco aqui dos sucos. Estão a ver que a pele está bem crocante. Vou cortar em quatro. Em termos de acompanhamento, podem acompanhar com uma saladinha para cortar o picante. Estão a ver que está com um aspecto. E se quiserem, por cima, umas folhinhas de coentros picadas, assim grosseiramente. Garanto-vos que vão adorar esta versão de frango com piripiri. Simples, rústico, barato e picante. Esta receita é outra daquelas receitas típicas, principalmente em Espanha, mas que se encontra muito em Portugal, um petisquezinho de gambas à l'ajillo. Vou aquecer uma frigideira com uma quantidade generosa de azeite. Este azeite depois podem reutilizar. Também é daquelas receitas de molhar o pãozinho no azeite, perigosas, mas deliciosas. E vou perfumar
o azeite com piripiri seco. 4, 5 malaguetas. Esta é uma versão de gambas ao ajido. Claro que cada um depois tem a sua versão mais picante, menos picante. Vou pôr só um raminho de salsa. Só o talo. Não as folhas. As folhas vou juntar depois. 2 dentes de alho laminados. O alho vou cortá-lo em lâminas muito fininhas. Vou temperar as gambas com um pouco de pimenta cayenne para ficarem ainda mais picantes. Pôr de sal. Quando o óleo estiver bem quente, vamos colocar as gambas. E o alho. Este processo é rápido. Aliás, já está. Vou retirar. Tradicionalmente até é servido numa frigideira de barro, quentinhas assim para a mesa. Eu gosto, apesar de não ser típico dos espanhóis, juntar um pouco de salsa picada no final. E um pouco de sumo de limão. Só para desenjoar aqui a gordura. E isto é bom mesmo, é com um pouco de pão. Um pãozinho. De preferência alentejano. Vou provar aqui uma gambinha, não resisto. Belo petisco. Próxima receita, uma receita doce, uma combinação bastante vista, o chocolate e a malagueta. Vou fazer uma mousse de chocolate, para quem viu o filme Chocolate. Esta receita tem alguma inspiração. E vou juntar apenas um piripiri, vou só abri-lo. Tem um ar tão inofensivo, mas vão ver. 200 ml de natas. E vou levantar a fervura nas natas, para soltar os aromas do piripiri. Enquanto isso, vou bater 250 ml de natas em castelo e vou juntar 2 colheres de sopa de açúcar. Assim que levanta a fervura, juntamos o chocolate. Eu vou agora misturar o chocolate com as natas e a malagueta, com um cubinho de manteiga. Estas são aquelas imagens sensuais que vemos no filme. Esta receita de mousse não leva ovos, então é uma receita sem ovos. E também, como viram, 2 colheres de sopa de açúcar. O chocolate convém que seja um chocolate de percentagem de cacau alta. Este aqui é 70%, mas convém que seja pelo menos acima dos 50%. Portanto, procurem um chocolate escuro, que vai ajudar a sobressair o sabor da malagueta. Retiramos a malagueta, para não nos esquecermos desse pequeno pormenor, para ninguém apanhar um bónus. E vou colocar a mistura de chocolate numa taça. À mistura de chocolate, vou juntar um iogurte grego. O iogurte grego vai-lhe dar uma textura mais cremosa e também vai-lhe dar um sabor mais intenso. Vai engrossar um pouco a mistura também. Bastante simples esta mousse. Aliás, é uma mousse bastante batuteira.
E por último vou incorporar metade das natas. Agora vamos ter que refrigerar a mousse pelo menos 3-4 horas no frio. E para acompanhar esta mousse vou cortar uma manga em cubinhos e misturá-la com um pouco de hortelã picada para torná-la ainda mais exótica. O açúcar podem juntar mais ou menos, mas lembrem-se, quanto mais açúcar juntam, talvez menos se nota malagueta. Frigorífico, 2-3 horas. Se nós podemos utilizá-las ou inteiras ou partidas. Se forem inteiras, dão menos picante do que se for partida, porque propriamente a partida, o que está mais picante na malagueta será a parte da semente, uma parte mais ácida e mais forte, não é? Na questão do plantio, a planta é uma planta que se dá bem em qualquer lado, é fácil de plantar e é fácil de semear. Eu aqui planto, compro os pés pequenos, planto, estrumo a terra, tem que ser bem estrumada, e faço a plantação, espero que cresça. No entanto, quem tiver varandas ou alguns quintais pode fazer a plantação da malagueta e produz muito bem dentro de vasos ou jarros, desde que tenha também as condições climatéricas que é um bocado, que é o que ela precisa e não apanhe muito frio. Pode-se fazer a colheita de malagueta todo o ano. As plantas da malagueta que eu tenho ali plantadas ainda não dão, não estão a dar flor nem fruto, porque plantei agora há coisa de um mês e está em crescimento. E possivelmente só daqui a mais 2 meses é que começa então a dar a floração para dar o fruto. Para acabarmos o programa em grande, a nossa mousse, que já retirei do frigorífico, vou cortar uns cubos de manga para acompanhar. Manga, banana, ananás. Penso que um fruto tropical fica aqui bem. Visto que a mousse também não é muito doce, convém que seja uma fruta mais para o adocicado. E para desenjoar, umas folhinhas de hortelã. Junto ao hortelã a manga, vem que a consistência da mousse, mesmo sem ovos, está ótima. Manga por cima. Não resisto em provar, nem que seja para fazer inveja. Está ótima. Sente-se bem o picante. Não me esqueci de um vinho. Tenho aqui um moscatel roxo, bacalhoa. Este moscatel é envelhecido em barricas de carvalho americano. Eu penso que precisa de algo doce para acentuar aqui a nossa mousse de chocolate. Tivemos um programa bem picante. Já sabem, as receitas amanhã vão estar disponíveis no www.ingredientesecreto.tv e continuem a enviar todas as vossas fotos e comentários para o nosso Facebook. Obrigado.